É com tristeza e pesar que noticiamos o falecimento. O choro veio junto no E timer. o povo chora. E o povo chora. O povo chora. O povo chora, verdade, pessoal. Hoje comemoramos a morte do Poa Comedy Club. Uma salva de palmas. Menos um Comedy Club ruim no Brasil. Que felicidade. Como viveremos sem isso, Cássius? Exato. E por coincidência, morreu no dia que a gente trouxe os convidados. Que um dos convidados, pelo que eu sei, não é benquisto lá. Arthur Petri, Caio Delacroix. Obrigado pela presença de vocês. Obrigado pelo convite. Uma ótima ocasião, todo mundo aqui de luto. Todo mundo de preto. Como vamos viver sem as piadas de maconheiro de terceira idade do Nando Viana? Como é? Sem as dancinhas do Thiago? Como vamos viver tendo que ouvir os comediantes que realmente escreveram as piadas de Afonso Padilha contando elas? Como vamos viver sem mulher feia, chata, tipo Carol Delgado fazendo show lá? O feminismo precisa dela. Quem perde é a comédia e o feminismo também. É verdade, a comédia é feminista, né? A comédia é A comédia é feminista. feminista. Onde comediantes feministas vão falar agora verdades? É uma redundância, né? Porque o feminino já é engraçado por si só, né? Não precisa fazer piada. Não precisa fazer Crítica piada. social. Faz o L. Finalmente Porto está alegre. Faz uso da Agora sim. Cara, Porto Alegre até surpreendeu a gente, cara. Não Porto Alegre, mas Por no quê? interior, os gaúchos foram bem legais com a gente. Muito Foi. legais. A gente achava que vocês eram mais racistas. É. Você achava? Achava. Eu acho que é mais Santa Catarina, né? É, eu senti uma vibe mais Você de Santa sentiu? Catarina. Senti. O que você sentiu lá? Cara, os caras ficaram chegando no palco, soltando as piadas racistas, assim, como um alívio, tipo assim, ó, graças a vocês eu posso fazer o que a sociedade me reprime. Mas quem? Vocês começam os outros comediantes comediantes? lá? Não, o pessoal O do povo? público mesmo. Você deixa o povo subir no palco e falar? O povo, sim. Ah, nosso show é uma bagunça. E a gente fica depois conversando com os caras. Teve um gaúcho também que veio conversar com a gente, que disse que era um absurdo a torcedora do Grêmio ter sido punida daquele jeito por chamar os jogadores de macaco. Ele falou assim, ó, poderia ter sido qualquer um de nós. Falei, a gente não ia estar na Falei, torcida não, chamando ninguém de macaco, não. Eu falei, não ia me chamar de macaco, não, brother. E ele falou que era muito fã da gente, viu, gaúcho, tava lá, tava aqui em São Carlos, né? São Aí você Carlos, vai não. dar muitos detalhes, vamos saber quem é o cara, Ah, pô. é. Quem é o racista de São Carlos? Mas, cara, você pode ser racista, mas você pagou o ingresso, nós tamo juntos. É o melhor tipo de racismo. O cara dá dinheiro pros negros, mas é racista na dele em casa. É isso mesmo, Ninguém pô. fica sabendo. Exato, pelo menos eles pagam, né? Foda era racista que não pagava. O que pegava o meu tataravô não pagava nada. Evolução da sociedade, pô. Exatamente. Já que entramos nesse assunto, da outra vez que recebemos Caio, ele contou uma história de que ele provavelmente foi racista. Tu tem alguma história assim? Qual que era? Qual delas? A do. Foram tantos momentos! A história que você. Que alguém roubou seu celular, eu Ah, acho. sim. E que você acusou um rapaz negro É. porque todos eram iguais. O policial falou: quem roubou? Ah, aquele negão ali. Não, na verdade, o policial foi em cima. Ele falou assim: foi aquele negão ali? Falei, não sei, eu não lembro, não era aquela blusa. Foi aquele negão ali? Ah, meu negócio meio FBI, tipo, coagindo a falar que foi, cara. E aí eu, tipo, na pressão, falei. Ah, foi, sei lá. E aí parou o cara, puta, foi um clima de merda na rua, assim. Eu vi na hora que não era o cara, mas eles estavam com tanta vontade de. Te prendeu um negrão naquele dia, né? Tipo, bater a meta. Eu só assim. Precisava ter o um aval, só tava, foi ele, velho. Ai, tá bom, vai lá, vai. O policial convenceu ele a ser racista. Pra bater a meta. Nossa. Falando nisso, vocês viram o policial que matou o George Floyd, tomou uma facada no tomou presídio. Uma facada, não morreu, né? Só não tomou morreu, uma facada. Não. Foi. Ah, que Se fosse triste. Uma joelhada no pescoço, ele morria, né? É foda, né, meu? O cara. Tem que Pô, se vingar do mesmo jeito, do né? Do mesmo jeito. Olho por olho, dente por dente, pescoço por pescoço, nesse caso. Ele tomou uma facada onde? Ele, rapaz, foi no presídio, eu não cheguei Bateu o a ler local do notícia, corpo? Não. Oi? E disse que não foi a primeira vez na facada, né? Ele tomou outras facadas também. Não, eu não soube. Foi a segunda também. Segunda vez que ele foi saqueado. Ah, se o cara não morreu, esse cara. Ah, o que me surpreende é ele tá preso, né? Geralmente isso não acontece. Geralmente não acontece. Foi preso, foi esfaqueado e, não, e tá numa cela comum. É tipo a gente tá em Santa Catarina. É um branco, tá na cela comum, cheio de negro lá. Ó, Talvan mandou um superchat de R$10,90 e falou: Petri, o anticristo de Maceió pediu o pendrive. Ah, não, não quero nem lembrar. Qual foi dessa história? Pô, eu fiz show em Maceió em setembro desse ano. Aí no. O pessoal que tava abrindo o show já tava falando desse cara. Tinha um cara sentado bem na frente
do palco interagindo com os comediantes. Tava o Coruja, tava o Beto, tudo. Aí todos falavam português. Só a galera que a gente gosta. É, o pessoal amigo do Cassius. Aí ele ficava interrompendo. Ah, avisa o Petri que não sei o quê, no meio do show, assim. No meio do show. Falando pros comediantes. Aí quando eu entrei no palco, a primeira, eu falei boa noite e tal. E aí o cara falou, Petri, quero te entregar um negócio. No meio do show, do nada. Aí eu juro por Deus que ele se ajoelhou, assim, na frente do palco. E fez assim, com a mão. E na mão dele tinha um pendrive. Cavaleiro. Aí ele falou, toma aqui, um livro que eu escrevi. Meu Deus. Aí ele me deu o pendrive, tirou outro do bolso, falou, aqui tem um backup, caso não funcione. Porra, tem um outro aqui. Ele chega em casa, abre o pendrive, tem uma foto da rola do Bernie. Meu irmão, que maluquice, velho. Aí eu perguntei, o que é isso aí? Que é esse, que você escreveu? Ele falou, é o evangelho do anticristo, escrito por mim, que sou o anticristo. Vamos adivinhar, qual a cor desse cara? Tu não vai adivinhar. Não era branco? Não. Era negro? Era. Aí isso merece ser espancado, então. Isso é muito ousadia o cara achar que o anticristo vai estar em Maceió, viu? É muito ousadia. De todos os lugares, o anticristo vai surgir de Maceió. Na praia. Da profundeza de Maceió, do esgoto a céu aberto. Aí ele me deu dois pendrives e eu joguei fora, né? Só que lá fora, na hora de tirar foto com o pessoal, todo mundo me pediu o pendrive. E eu dei o pendrive pra um cara que tava no show. Foi então mesmo. Tem uma pessoa que tem esse pendrive cópia. Em Maceió, tem uma cópia. Em Maceió. O outro eu joguei no lixo do hotel, então pode ser uma camareira, pode ter pego esse aí. Se radicalizou agora, virou esse... satanista. É verdade. Cara, eu recebo as coisas dos testemunhos de Jeová, eu não gosto, eu recebo, mas eu rasgo escondido. Presente é sempre chato em show, né? Tem que levar no avião de volta. É... Gente, não dá presente pro pessoal que tá de viagem nessa cidade. Você tá falando isso porque você é branco de classe média, né, irmão? Pode dar presente pra mim. O cara me deu um receber presente, não, na verdade. Às vezes o cara me dá um quadro. Quadro. Aí não, como é que eu vou levar? Não, é que seus fãs são esquisitos, Petri. Seus fãs são esquisitos. De Petri. De vocês é tranquilo. Né? Ah, a gente é uns coroa racista, preconceituoso. E homofóbico. Aí chega os que dizem, conheci vocês pelo Petri. É um jovem de franja. Olhando pro chão. É depressivo. Triste, com, né? Corrente na calça. Em Brasília chegou um corrente na calça e com um urso de pelúcia assim no cinto. Meu Deus. E disse que veio pra trás. Eu não queria que... puta. É. E aí, se parar, um cara com um urso de pelúcia no cinto, é um cara que é o anticristo, né? É tudo Leonardo das ideias. O anticristo deve ser gay, né? Por quê? Porque ser gay é pecado. Você acha que ser anticristo é gay? É gay. Você muito alternativo assunto? Demais, é sempre gay. Sempre que o cara é alternativo demais, que o cara quer fugir do convencional, é gay. Já que você entrou nesse assunto, o quão gay é você enfiar uma baqueta no cu? Obrigado, meu irmão. É meio gay, que pessoal, né? Pizza. Opa. Vou perguntar pro mais homofóbico. É meio gay. Mas Cassius... a baqueta não tem sexo, né? É a baqueta, inclusive. O Kong? É uma mulher. Ah, é um sexo hétero, então. Tu viu esse corte? Eu vi o corte que ele falou que enfiou a baqueta no rabo quando era jovem, não foi? É. E você convidou ele mesmo assim? Esse programa já foi mais homofóbico. Já foi mais homofóbico. Mas eu tô mudando, assim. Eu não sou tão homofóbico quanto antes, porque a gente foi nos dois últimos shows, tinha dois casais de lésbicas, e elas estavam rindo, se divertindo, eu refleti, eu percebi que eu não sou tão homofóbico com homossexuais mulheres. Eu só sou homofóbico com gays homens. Ah, é fácil, né? É fácil, é mais nojento. Você acha mais nojento dois homens? Dois homens é mais nojento que dois homens. E se for aquelas mulheres do shopping lá? Ah, é tão nojento quanto dois homens. É. Aquele de segurança, que... inclusive, merece aplauso. Palmas pro segurança do shopping. Merece ser promovido. A gerente. Mas ali era uma questão de nojeira, né? Não era homofobia. É, uma lésbica parecia uma bancária. Um bancário, feio. Gente de chinelo se beijando é sempre horrível. É mesmo. Chinelo, pijama. É, né? Na praça de alimentação do shopping. Aquele segurança mandou bem demais. Né? Mandou bem. Muito adolescente, pô, isso aí. É, eu acho que o que fortalece um pouco o nojo é a gordura, velho. Eu acho que se fossem magras, tudo bem. Podia estar de chinelo, de qualquer coisa. Mas gorda... É meio... Como é que é? Gordo e trans é meio... Desistiu, né, Caio? Desistiu, mas pode soltar, pô. Aqui desistiu tá no meio do caminho. Aqui tá não, não vou mais. Homem trans é meio... Cara, você faz a aniversário e aí enche de bexiga, aí você só vai embora e volta do dia pra alguma bagunça e as bexigas tão meio... Ela não tá mais cheia, ela tá meio murcha, meio ruim, assim. É um homem trans. O que é? Vocês já tiveram problema hoje? É muito detalhada pra mim. Não, é o aspecto que eu vi naquele vídeo ali. Umas bexigas meio. Elas parecem meio murcha, uma. Assim, é, umas bexigas meio. É isso que eu tô dizendo. Uma bexiga meio murcha, assim, um negócio meio grotesco, assim. É verdade, elas parecem essa sensação, a papada, a barriga meio caída, assim. É, porque se fosse duas modelinhas gostosas, sabe?
tipo, de Instagram, assim. É, o cara tinha que se beijar, né? Não, tinha que se beijar. Tinha que pagar pra se beijar no shopping. É, 5 minutos, é. O cara até... É porque parece uma lésbica, é, estilo Clube do Minhoca, né? Que é uma lésbica que não dá tesão no cara. Pode escrever. Uma lésbica que... Seria uma lésbica Clube do Minhoca. Lésbica Clube do Minhoca é a lésbica que... Parece que não toma banho. Né? Parece um chefão de videogame, assim, toda... É verdade. É. O robô, final, Robotnik, né? Isso. No videogame. Isso. Shiva, do Mortal Kombat. Exato. Ah. Que é meio descabelada, desgrenhada, que lê livro de filosofia. Essa lésbica, assim. Tem a lésbica do My Fucking, né? É, que aí é. Aquela lésbica de direito, Carol, ela é finada. Que tá de jaqueta de couro. É, a lésbica que dá pra você levar na amizade. Essa é a lésbica que tá de direito. Dá pra ver se beijando. É. Aquelas que geralmente são mais altas que o Cassius. Ou oh, não, é, velho. Eu não sou tão baixo assim, não, velho. Você é o mais baixo daqui. Sou, não é, não. Sou da não, altura de Petri. É, tinha da mesma altura, pô. Mesma altura, pô. Te arrebentamos na porrada. Rolou um clima, hein? Acho, vamos quebrar esse bicho aí. Ele se achou altão. Filho da desgraça. Mas, olha aí, sua mulher me elogiando. Boa! Ó, garçom. Pessoal, lembrando que temos esse QR Code aí que tá em cima da cabeça do Cassius. É pra você mandar seu Pix e ajudar esse programa a existir e aproveitar e mandar sua pergunta junto. Então não perca tempo e mande logo um Pix. E pra você que quer nos assistir ao vivo, sexta-feira agora estaremos no My Funk Comedy Club e sábado estaremos no Acústico Comedy. Uhul! Ei, tu viu que o The Noite lançou a agenda e nosso programa não vai na data que era pra ir? Vai não? Será que cancelaram o nosso? Eu não sei se vai pro ar mais não. Tem que botar a cisada falsa, né? Demora mais pra editar. Assim. Trocaram a gente pelo elenco do filme Apoliana. Apoliana? Por que isso aí? Ah, disseram que a gente ia no 1º de dezembro e agora tá lá o elenco do Apoliana, o filme. Entendi. Vamos botar a gente depois, perto de Papai Noel ali. No Natal, né? Mas no fala Natal. Muito de falar que vai ter... E não sair? Tipo, gravar a entrevista e não ir pro ar? Não, nunca rolou até hoje não, cara. Ah, pode ser a primeira vez. Pode ser a primeira vez. E é um feito histórico também. Isso aí vale. Isso hoje vale já pensou mais que ser exibido. Ser cancelado no SPC. Nosso programa, nossa entrevista no The Noite não for pro ar, ia ficar feliz. Porque foi ruim? Não, foi legal. Ia ficar feliz porque... Danilo, é? É isso, foi horrível. Mal. O Danilo tava mal naquele dia, véio, vamos ser sinceros. Ele tava? Não, tô brincando. Arregou. Tô falando que ia ser legal ser cancelado pelo programa que prega o... É difícil falar mal do cara que é grandão, né? Dono do comedy. Né? Não, eu falo direto aqui. Foi eu que contei a fofoca do banheiro. É, pra mim é difícil porque o cara vai pegando amizade com o cara, velho. Fica a porra. É, vocês vão ver agora que é difícil manter essas opiniões fortes contra a comédia. Quando você começar a fazer amizade com o pessoal. Ah, não. Já bati minha cota de amizade na comédia, já. Quem? Lista. Ó. Oh, Danilo. Caminho de Melody, mano. Pô, parece... Não, mas a gente também só vira amigo de quem a gente acha engraçado. Ó, o Meirelles, né? Chamou a gente pro aniversário dele. Então pode botar assim como amigo, né, velho? Danilo e Meirelles. Danilo Meirelles. Eu acho que Di Lopes vai acabar virando brother que ele vem no programa. É, você já até parou de falar mal dele, né? Parei de falar mal dele. É, tá vendo como é que é? É o sintoma. Parei. Você muda pra São Paulo, começa a parar com isso aí. Mas não vou aguentar, não. Vou soltar uma piada que ele faz, só a piada de Suzane von Richthofen com ele aqui. Eu não vou aguentar. Eu sinto que eu não vou falar. Suzane von Richthofen. Ele tá nessa ainda? Oi? De Suzane von Richthofen? Cara, não sei. Eu acho difícil, né? Cara... Tem um reloginho, assim, de todas as vezes que ele fala. Suzane von Richthofen. De 7 dias sem fazer piada com Suzane. Caralho. Com Suzane von Richthofen. Ia ser muito bom, cara. Eu acho que tem que surgir novos serial killers aí pro cara do humor negro ter mais repertório. A culpa não é dos comediantes. É, tá faltando serial killer. Qual foi o último? Qual foi o último serial killer do Brasil? Maníaco Lázaro. Do Parque. Ah, o Lázaro. O Lázaro, é verdade. Foi piada também, a gente esgotou ele também, né? É, foi em um mês. Esse stand-up, né? A da Suzane von Richthofen tem há tanto tempo, porque quando ela fez aquilo lá, não tinha stand-up ainda. Então, era bem no início, né? Eu acho que não tem mais serial killer no Brasil porque eles sabem que vai rolar piada ruim com eles. Aí eles não matam. Não vou matar essa minha mulher, não, porque senão os caras vão ficar fazendo piada no YouTube. É um thumb assim do cara, com o microfoninho. E o psicopata. É. Mais uma coisa que a comédia stand-up brasileira estragou: as tragédias. As tragédias, é. Eram tão divertidas. Vira comédia, né? Ninguém fez um texto bom aí sobre as enchentes que teve. Já tá no tempo? No Sul? É. No Sul? Tipo, Brumadinho, já acho que já deu as piadas. Já deu demais. Você tem alguma de Brumadinho? Ah, melhor não falar. Eu fiz uma lá, não pegou muito. A galera não gostou muito bem das piadas lá, porque eu falei... Eu só exagerei uma diarreia, falei que era tipo Brumadinho acontecendo pela segunda vez, assim. E aí os caras não gostaram muito.
Mas não chegou processo, não chegou nada. Só ameaça. Só ameaça. Da polícia. É. Tu recebeu ameaça da polícia por conta disso? É, de um federal, João. Policial federal? É. A propósito, sou polícia federal. Deu uma carteirada. É, deu uma carteirada. E dois vereadores bunda mole lá que queria sair de bom moço pra população, sabe? Sim. Tipo assim, olha só o que eu descobri aqui, ó. Esse comediante fazendo piada com a gente. E eu achei que barra era um problema pra vocês. Aparentemente é piada. Eu tô esperando um processo até hoje. Eu acho que os caras não tem jipe pra sair de lá pra trazer pra mim. O cara do Sedex atolou, né? O cara atolou. Tá. Tu nunca teve problema com as piadas com cerveja, não? Que eu lembro quando eu te conheci, tu fazia conteúdo sobre cerveja. Sim, é mais assim, tipo, eu fazia piada, fazia vídeo sobre cerveja e trazia um público de cerveja. Trazia público de comédia e público de cerveja. Quem dava problema era o público de cerveja, que era tipo esse negócio de Brumadinho. Que é o cara que ele tá mais pela cerveja do que pela piada, sabe? Uhum. Então quando eu fazia uma piada com, sei lá, pedofilia, alguma coisa assim, aí era esse cara que encheu o saco, sabe? Ah, entendi. Tinha os caras que também... Muito defensor. Foi de cerveja, né? Que ficava puto contigo. Cara, ela não sabe nada de cerveja, porque a elevação do lúpulo, do malte, não sei o que, a fermentação, tal. Puto pra caralho. Os caras me mandavam na DM os termos, essas coisas científicas. Sou químico e o que você falou é bosta. Caralho, isso é uma piada, bicho. Eu lembro que ele comentou que tava querendo largar. Eu falei, pô, querendo largar a cerveja é o Felipe Pontes. É, vocês estão ligados com o Felipe Pontes? Ele largou a cerveja e foi pro boxe na mesma noite. Cara, é chato quando a pessoa dá uma carteirada assim, tipo, ó, você quer discutir comigo? Vamos falar? Tem que falar mal. Eu tento não falar mal dos comediantes, mas não consigo. Aquela menina, eu fiz uma sketch com o Clube do Minhoca, não sei se vocês chegaram a ver, que eu fingi que eu ligava pro Clube do Minhoca. É. E aí a gorda do Minhoca que atendia. É. Aí, a gorda do Minhoca é uma entidade, cara. É, a gorda do Minhoca. Do banheiro, assim, né? Exato. A gorda do Minhoca. Aí eu sacaneava lá, tipo assim, falava, ah, eu sou um open, quero fazer uns 5 minutos aqui no Clube do Minhoca. E a gorda do Minhoca falava: você pode mostrar seu trabalho? Eu falei: você quer ver minhas piadas? Ela: não, seu trabalho social. Aí a gente é o comedy com consciência social. E aí. Ah, tá brincando. É, tava zoando e tal, pá. E aí Carol Delgado comentou assim: mas que absurdo, você deve estar querendo fazer 5 minutos e não sabe como pedir. Já tá chato. Você deveria fazer outras piadas e aprender a fazer um punch bom. Ah. Essa mulher é sem graça demais, brother. Não é porque ela falou mal de mim, não é porque ela é ruim mesmo. E feia ainda, é triste. Você não ouve a opinião de mulher bonita, de mulher feia, que você não ouve mesmo. Aí eu tive que ler o que ela falou, eu só respondi assim: você quer me ensinar a fazer comédia, mulher? Por acaso te ensino a cozinhar? E parei. Eu só fui machista porque eu sabia que... Aí outro dia, aquela página Guilda de Comediantes postou... Ah, também vai tomar no cu, Guilda de Comediantes. Também... É, os caras que... Você já viu nessa página? Não conheço. Uns caras que estuda comédia. Ah, o comediante nerd de comédia, esse cara é chato também. Chato, Casa Grande da Comédia, chato. É, puta, isso é chato. Vai meio Duncan, assim. É, tá. meio assim. Guilda da comédia. Ah, os caras vendem curso, pô, de como fazer comédia. Exato, você não sabe qual é a carreira de nenhum, mas eles vendem curso. Aí eles mostraram que Márcio Melling tava se contradizendo, que ele agora se queimou, né, tá tentando ir pra uma vibe mais politicamente incorreta. Os caras estavam criticando o Márcio Melling. E de novo, o Carol Delgado comentou lá nos comentários, tipo, ah, tá dando palco pra assediador. Aí os caras, mas você leu o que eu tô falando? Ah, mas mesmo assim, não sei o quê, porque você tá invalidando minha opinião de mulher, puta, de cientista social, cientista de não sei social? O quê. Nossa. É, falou isso. Cientista social, mulher, né? Se eu fosse o cara, responde, só tô invalidando sua opinião de mulher feia mesmo, né? Nem por causa disso. O Carol Delgado é tão estranho que ela devia ser a favor de mais assediador, né? Pois é. O cara assediar a Carol Delgado devia ser crime. Agora, Giovanna Fagundes, se eu fosse solteiro, eu assediava. Você não assediava, viu, Giovanna? Assediava. E você, Pedro, se fosse solteiro? Não. Se fosse solteiro, irmão. É no mundo hipotético. Não, depois vai virar um tema de rios no Instagram dela. Ah, verdade. Quero não. É mesmo. Ela provavelmente vai prometer que vai mostrar a teta nesse vídeo também. E não vai mostrar. Ela sempre. Ela vai usar disso aqui pra criar conteúdo. Só eu aqui já acendei ela? Ah, temos um aqui. Temos um. Carol Delgado. Carol Delgado. Tinha um depressão, comentou Carol Delgado, gado separado. Cara, é. Ah, inclusive é isso que a Abner falou, tá? Mande o Pix pra gente pagar o estúdio a Mais Pix. Hoje tá ali sedento por dinheiro. Ele, a cara dele ali, ó. É, ele tá aqui nos bastidores. No olhar dele tem um reflexo de um cifrão.
Então manda aí o seu pix, a gente vai ler já já. Rebeca fixou aí. E, ó, tem um superchat aqui de conteúdo Pirata BR. Salve Abner e Cassius com O. Meu nome é com U, viu, parceiro? Um grande abraço. No show em São Carlos foi top demais. Vocês estão de parabéns. Muito foda. Eu sou o Rony, o cara que estava junto com o único negro. Como o cara se identifica, velho. Esse e é o nosso público. Isso faz a gente lembrar dele, né? Vai pouco negro no nosso show, cara, aqui em São Paulo. É mesmo? Imagina o dos caras. Sabe que eles vão com um lençol branco? Umas tochas. Não dá pra ver, né? É, vai pouco, velho. Moema. Obrigado, pessoal. Isso aí. Obrigado, pessoal. Muito obrigado. Manda pix. Vai falando aí, Abner, que eu vou já preparar os pix. Então, aproveitando esse momento, pra lembrar que sexta-feira estamos no My Funk Comedy Club e sábado estamos no Acústico Comedy. Mas queria levantar uma pauta aqui que vai alegrar todo mundo. Cassius, pode prestar atenção aqui. Um minuto. Eu queria que a gente conversasse um pouco sobre depressão. Porque eu sinto que Petri precisa de um pouco de ajuda. Eu não vou falar esse assunto com dois brancos aqui. Fala aí, esse assunto vocês dominam. Depressão é com vocês. Você quer conversar sobre isso, Petri? Você quer nos explicar o que acontece na sua cabecinha? O que acontece na minha cabecinha? Porque na nossa é só assim, que viadagem. O que é verdade? Depressão. Na nossa cabeça, depressão é sempre viadagem. A gente não fica depressivo porque a gente é homofóbico, sabia? Se odeia tanto que nem quer aparecer. É, o nosso tratamento é homofobia. Cara, vai ver isso. Esse Caio é depressivo também, você é também? Eu sou depressivo também. E eu acho legal. Que deve ser isso mesmo. Por isso que tem tanta gente depressiva hoje em dia, porque não pode mais ser homofóbico. É verdade. Se essa é a sua tese aí, faz sentido. Ou você é homofóbico ou você é depressivo. É, os dois não dá, né? Como assim? Não pode ser homofóbico? É porque é uma viadagem. Ser depressivo é uma viadagem. Ah, você tá, tem entendi. Que ser tão homofóbico a ponto de você não ser depressivo porque é uma viadagem. Entendi. Então a cura da depressão é homofobia. É homofobia. Você ter homofobia dentro de você torna você feliz. É, mas eu... Bela conclusão. Eu tenho a questão, claro que tem a questão biológica, pra neuroquímica e bioquímica. Só que soa muito bem. Eslin da viadagem. É, entendeu? Então, tipo assim, eu tenho uma teoria que quanto maior o IDH da pessoa, maior a probabilidade de ter depressão. Quanto mais pobre, menos depressão tem. É, mas aí quando... Tô chegando lá. Aí tu vai começar a ter depressão também. Eu vou começar a ter depressão quando eu ficar, tiver dinheiro. Agora vem pro centro do país, eu sou do Nordeste, vai começar a aumentar o DH, vai começar a ter depressão. Vai começar a ter. É verdade, você já tava meio triste. É, tá vendo? Essa história de pô, a gente termina um show assim, um show muito bom, a galera, mas bota aquele vazio. Tá vendo? Tava meio viado assim. É assim mesmo. Tá ganhando mais dinheiro, né? Tá ganhando mais dinheiro. Tá melhor agora, então, mas tá pagando as contas, velho. Tá aumentando a qualidade de vida, a depressão vem junto, não tem como. Tá, é verdade. As roupinhas novas aí, ó. Isso aí é depressão. Aqui, ó, depressão. Putz, o All-Star novinho? All-Star é depressão. É, All-Star é o início da depressão. É. Começa no pé, tá? Vai subindo. All-Star é gay, velho. Usar, vocês acham? É meio. Começa no pé e sobe até o pescoço. All-Star é meio início de depressão, cara. É mesmo. É o indício. O Kurt Cobain usava muito, né? É. Ele usar, só não usa mais boné. Ele não dá pra ele usar. Ele tá bem, ó, ele tá de chinelo. Não dá pra ele usar boné, mas... Pô, é. Mas Kurt Cobain, outro branco depressivo. De All Star, né? Pô, vou tirar essa porra. Ixi. Essa meia também é coisa de... É, meia que... Essa meia, que... Essa meia. Como é que você é homofóbico com essa meia? É. Meia no calcanhar é meio depressão também. É, pra não parecer muito o cara treinar com a meia, porra, cara. Rapaz, outra coisa. É difícil, cara. Duas coisas que tá sendo difícil assim aqui em São Paulo: manter minha agressividade com outros comediantes, que você começa a conhecer gente, você tem que se manter agressivo. Me manter homofóbico aqui, porque aqui tem muitos gays, muito mais do que no Nordeste. Mas tá difícil ser homofóbico ou aturar os gays? Não, aturar os gays é difícil desde que eu tava lá. Isso aí é. Tá difícil ser homofóbico em voz baixa. Em voz baixa. Eu falo assim, meu irmão, que viadagem. Às vezes eu falo alto no metrô, depois eu tenho que lembrar que eu tô na... Qual foi o cara mais gay que você viu em São Paulo? O cara mais gay, cara, foi a coisa, triste. A situação ou o cara? Um negão de cropped. Foi a coisa mais triste pra nossa raça. Pior do que a escravidão. Vindo pra cá, a gente viu... a gente viu um travesti de barba. Barba grande, tipo a sua, sim, cheia. Fumando crack. É. Na chuva. Fazendo pose. Fazendo pose. Soltando a fumaça, assim.
olhando pra trás, pose, assim, é. Parecia que tava sendo dirigida por um filme, assim, uma propaganda. Uma vez a gente viu também um mendigo travesti, assim, ele não tinha peito, não tinha nada. Ele não tinha nada de mulher, só a força de vontade mesmo, assim. Ele andava igual, mas não tinha nada. Só tinha o tapa que eu dei de mulher. Só a Maria da Penha. Só olho roxo. Pô, não, a gente pegou a carona, cara. Carona não, teve um brother que acompanha o trampo da gente e também dirige de vez em quando a gente faz show. Ah, você vai contar do motorista que te assediou? Não, pô. Vou contar daquele motorista que tem um amigo, que a gente pode revelar o nome, que é travesti. Que é travesti. E o cara não era, o cara era amigo dele, virou travesti. Aí o cara falou assim, que quando tem porrada e ele se dá bem, fica por isso mesmo. Quando ele perde, apanha, ele aciona a Maria da Penha. É uma tática muito boa. Estratégia. Muito bom, brigar e você ter a Maria da Penha a seu favor, né? Deve ser bom demais. Mas qual foi o cara que te assediou? É, tá vendo? Fala aí agora. Eita, é por isso que a menina tá vendo piada. Foi mesmo, como te assediou também, meu irmão. Não me assediou não, assediou você. Eu deixei. Não, ele soltou uns olhares assim. Porque a gente é homofóbico nas câmeras, mas por trás das câmeras. É mais. Só que se a gente encontra um homossexual, a gente trata bem, porque a gente é cristão. Jesus chega são assim, camadas de aceitação. Exato. É o mesmo cristianismo que te faz ser homofóbico, é o que te faz não bater nos gays. Amar os gays, né? Exato. Amar os próximos. Os gays a gente ama um pouquinho de longe, né? Assim, A gente chama pra entrar no céu, né? Exato. Assim, tipo assim, cara, uma coisa aconteceu. Eu fazia teatro. Eu fui todo inocente, né? Eu tinha um amigo que era gay. E ele tava começando. Eu tava disfarçando tanto que eu não era homofóbico, que ele tava contando a vida dele, do relacionamento. A gente voltava no ônibus. Ele contando, tal, tá, dos relacionamentos, e eu olhando assim, ó, estranho, com medo do pessoal achar que eu era gay também. E ele se abrindo pra mim, né? Metaforicamente. Aí teve um dia, velho, que eu tive uma conversa sincera com ele, porque o pessoal do curso de teatro via minhas piadas e tava com raiva de mim. Eu falei, ó, irmão, sabe que eu sou cristão. Pra mim é pecado, tá ligado? Mas eu não me importo com o que você faz da sua vida. Aí eu comecei a ser sincero demais. Aí em algum momento eu virei pra ele e falei assim, se eu fosse pedir a Deus, eu ia pedir que você não fosse gay. No outro dia, tava rolando um comentário numa escola de teatro todo, olha aquele menino ali, olha pras pessoas deixarem de ser gay. Ele é do departamento de cura gay. Todo mundo me odiava, disse que eu era bolsonarista. Caralho. Ninguém falava comigo. Ai, nossa, que você tá aí no céu. O cara fazendo vigília pro outro deixar de ser gay. Passando vela. É. Existe pra vocês ex-gay? Ex-gay? Tem ex-gay. A cura gay, né? É. Tem alguma prova de que ela funcionou em algum momento? Tem uns caras que falam, né? Tem uns caras que vêm a público e falam que era gay, só que eles sempre falam com aquele jeito ainda, né? Ah, sim. Já viu? Nunca... É uma pessoa que... mais gay, gente. Com sequela, bicho. Jesus me salvou. É, pode ser sequela só. Os caras... Geralmente eles viram pregadores na igreja. É. O que não é um bom exemplo, né? Se não saiu tudo de você, não funcionou a cura gay. O ex-gay é tipo o sobrevivente de AVC, né? Ele pode estar diferente. O cara torto. Continua um pouquinho. Continua as sequelas. É. Quem olha sabe que já teve aconteceu alguma coisa pesada com ele. Quebrou a perna e agora continua mancando. Assim, né? Exato, tá mancando. Exato. Isso. E como não dá pra ver no Orifício Anos, que é onde o cara se torna gay, é na fala, é no trejeito. É na fala, isso aí tem o gaydar, né? O gaydar não é nem na fala, né? Você olha pro cara e sabe se ele é gay. É. Mas sabe que isso aí não pode, né? Julgar pela aparência. É, não pode fazer isso aí. Crime? É. É isso aí que chamam de preconceito, é? Isso ainda existe. Você tá estereotipando o comportamento do gay. Do gay. Mas não é como se todos eles não falassem igual, assim, né? É. Se o cara fala igual... Todos os gays do mundo. Todos os gays do mundo. É. Logo... E se veste como integrante do Village People, não posso eu... Na minha inocência. Ser punido. Mas a gente já interagiu com um cara no show que ele falava igual gay. E era. Em algum momento eu perguntei a ele, o que, é que você acha das nossas piadas homofóbicas? Aí ele falou, mas quem disse que eu sou gay? Ficou, aí eu falei, essa resposta serviu pra todo mundo nesse bar aqui. Porque todo mundo achou. E depois a gente descobriu que ele não era gay, ele só era autista. Autista. Ah, ficou meio sem graça depois. São duas coisas que prejudicam a fala do ser humano, né? O gay e o autista. O gay e o autista. Eu peguei um... É duas coisas que eu não deixo ninguém saber que eu como. É verdade. E tem, cara, tem autistas gays, tá? Eu vi uma, tipo, o UOL, alguma coisa lançando uma reportagem, assim. Porque os caras sempre... O gay é o mais ganancioso de todas as minorias.
Porque ele sempre quer encaixar outra minoria pra validar o dele. Gays negros, gays mulheres, gays nordestinos, gay não sei o que. Irmão, você já é gay, você já é o mais que sofre preconceito, irmão. Você acha que é o que mais sofre? É o gay? Eu acho que o que mais sofre é o negro. Não, mas o gay é o que mais se aproveita. Não, acho que o gay é o que mais sofre porque é o único que merece. É, YouTube, é só brincadeira aqui, viu, pro YouTube. Vai querer desmonetizar a gente aí. Mas o gay, às vezes o gay, ele se camufla bem, porque às vezes você olha pro cara e aí você não sabe se é gay. Agora o trans, você sabe que é trans. Você depende do médico. É, depende do trans. Depende do plano de saúde, né? É. Tipo, o trans Unimed você não percebe. Agora o SUS. O SUS você percebe. É, até a mulher pobre, a mulher cisgênero pobre, tem um pouquinho de cara de homem. Imagine um homem trans. Puta que pariu. É. A mulher pobre tem um pouquinho de cara de homem, assim, de tô macho. Suando, Gui. Tô nos vendo na Sônia Abrão amanhã já. Quer ir para as notícias da semana? Vamos para a notícia da semana. Pessoal, a gente falando vai comentar agora as notícias da semana. A gente falou muito de gays, que é sempre o aquecimento da gente aqui falar de gays. É sempre muito é bom. É o sparring, né? Só pra... Esse programa só pra é metade homofobia e metade outras coisas. Rebeca, por favor, chama as notícias da semana. Tá sem bateria? Então fala aqui, ó. Alô, Kátia Fonseca, amanhã reserva a tarde que tem pauta fresquinha. Notícias da semana. E aí, quer a primeira notícia? Qual vai ser? A notícia do sogro. Essa que viralizou, vocês viram, né? Araraquara. O sogro foi pego tendo um caso com o namorado da o marido da filha e pagava o programa pra esse marido da filha. E esse sogro se apaixonou pelo marido da filha e a filha... Tinha até homicídio nas costas. É uma... Parece que ele começou a comer o genro pra se vingar, porque o genro tinha feito a mulher perder o bebê, né? Foi. Então foi uma. Que foi forma uma estranha de se vingar. É, vou comer teu cu de vingança. É. E aí ele se acabou se apaixonando. Ok, você fez minha filha perder o bebê? Agora eu vou mostrar que você não consegue engravidar também. Vou comer até você engravidar, seu merda. É, foi uma coisa constrangedora e, cara, sem querer eu abri o vídeo, brother. Pô, a gente não ia sair da homofobia, não foi? Tinha vídeo? Não, o vídeo que eles estão sendo no motel, né? É, que eles estão indo no motel. Ah, tá, mas tem do ato? Tem um vídeo de um soprando, um lambendo, fazendo um beijo grego no outro. Tem mesmo? Tem, isso. Sem querer eu vi, é constrangedor, porque eu já vi soprar a língua de sogra. Agora, cu de sogro é inédito. Cu de sogro foi inédito. Era uma brincadeira aí pra festa junina. É. R$20 o programa que ele cobrava, era isso? Era R$20. R$20. Era pra pagar o bebê que morreu, né? É, inclusive o cara... Talvez ele só queria incentivar o genro, pô. Só queria que aumentasse o valor, sei lá. O valor é empreendimento, né? Shark Tank. Tem sogro que não gosta do genro, diz que não merece pra estar com a filha dele. Esse aí achou que merecia tanto que ficou pra ele. Cara, inclusive a gente falou em bebê morrer... O caixão do Poa parece um caixão pra feto de feminista, né? Pode lançar esse produto. Aqui, eu vou lançando em caixão breve. Caixão para o seu aborto. Exato. Você no meio dos dois aí, dois brancos aqui, com caixão. Isso é o satanismo puro. É. Você que é feminista, estamos lançando um novo produto, caixão para feto de feminista. Até três semanas cabe. É, até três semanas cabe aqui, ó. Pra você... Cara, baita produto, hein? Exato. Deixa eu lançar esse produto. Pra você botar seu feto. Eita, tem que falar, é verdade. Ah, agora não, né? É, depois já acabou falar. De falar de caixão pra feto e você quer fazer uma publi agora. Agora não. É. Qual que é o merchan que tem que fazer? Do B-Way? Não, B-Way não. Microfone. Microfone Saramonic. Do tamanho do seu feto. Pequeno como um feto. Portátil como um feto. É. Oh, ele é leve como um bebê de 3 meses. E faz um barulho como um de 9, hein? Saramonic, o melhor microfone pra você. Cara, vocês são a favor do aborto?
Eu sou a favor. A favor do aborto? Eu acho uma boa maneira de limpar a sociedade um pouco. Olha! Que quer manter a pureza na sociedade. Essa limpeza em sociedade, meu irmão. Se não for de faxina, é uma coisa pesada aí. Porque se parar pra pensar, as únicas pessoas que vão abortar são as pessoas que a gente não quer que reproduzam mesmo, né? Que são feministas e todo esse pessoal. É verdade. Então daqui uns 50 anos só vai sobrar gente decente no mundo. Então eu acho que é uma boa alternativa pra direita incentivar o aborto. Incentivar o aborto. É. E a homossexualidade. Só Bolsonaro eleito o tempo inteiro. Só não vai ter mais ninguém pra votar no Lula. É. E a homossexualidade também é boa pra acabar com a reprodução dessas pessoas. Então. Só que aí, é isso que eu pensei agora. Quem tem mais chance de ser gay? Um filho de um casal homossexual ou filho de um casal cristão? Casal cristão, é casal claro. Cristão, com certeza. É. Porque o filho do casal gay vai ser conservador pra provocar os pais, né? Ser gay é igual ser rockstar, pô. Os caras sempre começam na igreja. Sempre. É, tem muito gay na igreja, cara. Eu sou da igreja desde novinho. É mesmo? Sempre tinha um menino que eu via que era diferente assim, que eu falava, esse aí não vai pro céu. É por isso que eu saí da igreja. Cara, mas sabe o que você tava falando o quê mesmo antes aí do... Porra, eu tava com a ideia aqui, velho. É do feto, pô, do caixão. Caixãozinho. Ah, de deixar os gays... Aborto. Juntos pra não reproduzir. Ah, lembrei. O gay... O hétero se reproduz pelo sexo. O gay não se reproduz pelo sexo. Mas o gay se reproduz pela Globo. Cada novela da Globo gera 3, 4, 5 gays. Por dia. Inseminação artificial, né? É assim que os gays se reproduzem, pô. Novela das 9. Que é o que eu você lembro percebe. Da minha adolescência quando rolou o primeiro beijo gay na Globo. Porra. Qual foi? Foi do Félix? Foi isso mesmo. Foi maneiro, assim, eu gostei. Então, isso aí quase me fez ser gay. Quase me fez aceitar. Eu gostei. Eu gostei de Félix no final, que ele abraça o pai. Foi maneiro, puta cena bonita. Foi bonito mesmo. Se ele não fosse gay... seria mais... Se fosse um drogado, ia ser mais bonita a redenção. Tem aquela cena final da mãozinha, né? Antônio Fagundes e o Félix. Aquilo ali foi mais verdade que o beijo. Foi. A mãozinha mesmo, dada foi... Aquela novela foi bonita, cara. Mas, Pix, você pode levantar aí lá ele só pra eu ler. Passou meia hora sem ler. Renan Beltrão mandou 10 reais e falou: quando vocês estão lavando o oiticoró, até quantos falanges pode se pôr pra dentro sem ser considerado baitolagem? Até onde vocês vão na limpeza pra não ficar coçando? Não, peraí, você limpa o cu enfiando alguma coisa lá? É irmão, você é gay. Você é gay. Mas é melhor ficar cagado, né? Não, mas não precisa enfiar nada enfiar não, lá dentro não, irmão. Pra que é tão profundo assim? Não. Pra não marcar a cueca, pô. Você vai lavar o intestino por dentro? Não, tá bom, parceiro. Só a parte pra numerar a cueca. Pra não marcar a cueca ali. Ah, precisa botar dentro? Dentro? Um pouco só. É tipo botar a escova na garganta. Exatamente, não precisa. Acho que é tipo fazer digital na biometria. Só aperta assim. Só. Exato. Falando... No máximo dá uma... Era pra gente ter perguntado a Tântrica. Qual era o... A Tântrica. É, que a gente chama ele de Tântrica. O Silvio Sargentinho é a Tântrica. É o Tântrica, na verdade. O Tântrica que ele é. É pra gente ter perguntado ao Tântrica se ele fazia fio terra. Nele mesmo? Não, se ele aceitava que alguma mulher fizesse. Ele falou que não. A gente perguntou isso lá no nosso. Ele falou que não. Ele é hétero mesmo. Porque o meu curso aqui explicou lá o negócio. O meu máximo foi uma falange. Pior que foi meia até. Mas foi curiosidade ou foi limpeza? Foi curiosidade. Não, limpeza ninguém chega tão profundo assim não, Pedro. Seu papo tá... Falei assim, estão falando aí do... Como que é? Terminações? Ponto G, não sei. Próstata. O que. Falei, vai, vamos lá. Não vai, cara. É mais força pra não entrar do que pra entrar. Pra não entrar, Porque o cu ele vai rejeitando, né? Ele não fica, quer. Ele fica expulsando a coisa que tá. Mas não seria mais fácil pedir pra uma mulher fazer isso? Do que você mesmo tentar? Talvez seja a homofobia. Ah, mas eu... Se for uma mulher, não é viadagem. Mas se eu, com a minha força, não conseguir, uma mulher com o dedo dela, eu vou quebrar o dedo dela. Aí é violência doméstica. Talvez não. Olha, não, se... Não, minha mulher sabe aí. Minha mulher sabe, tá nos bastidores. Se ela tentasse fazer fio terra em mim, ia dar uma cotovelada, né? Baixar o marido de Ana Hickman aqui, meu irmão. Não, ia dar uma cabeçada. Pô, o cara teve que pular que nem um... Que a Ana Hickman é alta. O cara teve que pular que nem um centroavante. O cara mandou um Haaland. Ela desligou, né? Difícil, cabeça Ana Hickman não é pra qualquer um, não, hein? Vamos lá aplaudir esse guerreiro. Contrata esse cara aí, mano. Quero ele no Vitória. Trazer o Hexa, pô. Quero ele no Vitória. Pô, mas jogador que bate mulher é goleador, pô.
Eu não sei porquê. City 3. Quero ver se... Jogador que bate mulher? É. Ronaldo bateu em travesti. Não é mulher, mas se veste. É, aí é melhor ainda. É, por isso que ele é o melhor centroavante que tem. É o melhor centroavante. Quem mais? Eu vou pesquisar aqui. 890 espectadores simultâneos! Matheus, aproveita e pede pro pessoal se tornar membro. Pessoal, quem não for. Muito obrigado, amor. Você é por primeiro isso tu entra aí na câmera aí, Cassius. Oi? Ah, deixa eu botar na... Pessoal, torne-se membro. O outro vai e corta ele. Pessoal, torne-se membro do canal. Ah, eu vou ser honesto com vocês. A gente é bem desorganizado. Às vezes a gente faz, às vezes eu faço um negócio, às vezes eu mando. O primeiro, eu sorteei um boné do My Fucking Comedy Club, que mandei pra Jean Arruda, que ganhou, de Cuiabá. Até agora eu não fiz mais nada. Mas você sendo membro, você ajuda o canal, você me ajuda, na verdade. Não confie na gente, não, a gente é vagabundo. É, mas se você for enganado por nós, é um privilégio, pô. Tem um episódio que eu fiz, exclusivo pra quem é membro, de um quadro que eu chamei Problematizando, que é piada sobre vários temas. É pra fazer mais, mas é porque tem pouco membro. Se tiver mais membro, eu vou contratar um roteirista. Quantos membros tem lá? Acho que tinha, da última vez tinha uns 51. 51. É, tem que chegar a 100. Pô, ia dar um golpe numa bet, velho, no cassino. Eles me pagaram R$800 pra eu divulgar, eu não divulguei. Boa. Aí eles ficaram insistindo pra eu mandar o dinheiro de volta e eu só enrolando. Por quê? Tinha nos comentários dos posts dele. Ah, vocês demoram a pagar, demoram a pagar. Eu demorei a devolver o dinheiro deles. Robin Hood do gueto, boa. Falei, vou me vingar. Oi? Devolveu? Devolvi, Rebeca. Ah, tá. Então vai a bet, vamos fazer logo propaganda negativa aí, pros caras não jogar. Oi? Qual o nome da bet? Qualquer. Não, não posso fazer propaganda pra eles, pô. Os caras vão lá jogar. Ipsbet. Mas estavam todo mundo reclamando. Só um detalhe, Ela Azules mandou assim: me contrata, sou roteirista. Ela Azules, eu não vou te contratar porque você é mulher, tá? Tá precisando de cozinheiro aqui. Honesto, tá precisando de cozinheiro. É, o estúdio tá limpo. Qual a próxima notícia também? Tem a da namorada lá e também eu queria falar um pouco sobre os shows aí que rolaram da... Sim, pode show falar. Show de viado. Sim. E aí, o que é que você teve show... Vocês foram em algum show desses? Taylor Swift, RBD? Eu fui nos dois pra gravar. Eu fui no do RBD, do vídeo tá no meu canal lá, e fui ontem no da Taylor Swift e gravei lá com as mongóis lá. Tu mas também passou fui... horas na fila, assim, esse fetiche de... De branco, de ficar na calçada passando fome e sede só pra realizar o sonho de parecer um mendigo. Eu cheguei lá e aí eu entrevistei umas meninas que estavam, tipo assim... Na hora que tava abrindo o portão. Menina que tava, tipo assim, há 10 horas. Abriu o portão, tipo... 4 da tarde. A menina devia estar desde as 6 da manhã lá. Tem gente que dorme e fica semanas, né? É, faz cabana lá e tal, fica revezando. O que você acha disso? Ah, é vergonhoso, né, velho? Por que você vai fazer tudo isso pra ver uma pessoa? Você pode furar fila, é muito mais fácil. E eu furei fila. Olha aí, ó. Profeta, tá vendo? Parabéns, cara, eu não fui no show, eu precisava entrar na fila uma hora só pra fazer uma, tipo, uma passagenzinha assim com o microfone. Eu só entrei. O que vocês vão fazer? Tem um monte de mulher e um monte de gay. O que vocês vão fazer? É isso, por isso que eu não tenho medo do público do Minhoca. O mais... É, só por esse motivo. O mais macho do show da RBD era o Caio. Cara, você falou que tinha um monte de mongol lá. É o que eu fico pensando, assim, às vezes eu sou grato a Deus por ser casado, porque, tipo, se eu fosse solteiro, o que tem de mulher idiota, tá ligado? Você tem que fingir que não é imbecil você ouvir sobre horóscopo porque você quer comer alguém. Nossa, isso é uma merda. O cara tá nessa. Ele tá solteiro, ele tá tendo que aturar isso aí. Nossa, uns papos... É horóscopo, triste, mano. Numerologia, tarô... Cabala, um monte de número. Jesus. E o homem só liga pra dois números, na verdade. O homem só liga pra dois números. Nem o nove. Exato, esse também. Mas os números que o homem liga é o peso da mulher e pra quantos caras ela deu. Ah, ambos, isso é muito mais. E ambos, se passar de 60, é inadmissível. Essa é a numerologia do homem. Essa é a numerologia da gente, 60. Passou peso e deu pra 60 caras, a gente não quer mais. É muito bom, né, velho? Soltar esse machismo, parece que a gente tá num país livre, né? Parece, né? Parece. Parece que a gente tá nos Estados Unidos com o Monark aqui, né? Nesse estúdio aqui. É, Monark tava reclamando do preço do combustível, não foi? Não, ele falou que lá eles cobram pra encher o pneu do carro. O ar comprimido é 2 dólares 5 minutos de ar comprimido. Foda. Ele tava dizendo que é uma sacanagem. Né? Ah, 2 dólares pra... 5 minutos de ar comprimido, pô, 2 dólares. É, o sogro pagou 20 e passou pra o cu. Tá mais barato. Tá mais barato. E você, Pedro, qual a sua opinião sobre essas bandas, cara?
Olha a entrevista do nada. E você, Petri? Qual é essa? Caras. Caras. Caras, é. Oh, foi violento, pô, os shows. Não foi, não? Teve uma briga na porta. Teve gente morrendo. É. Parecia carnaval. Foda que não dá pra fazer um trio elétrico com as fãs de Taylor Swift, né? Então. Como é que elas vão ficar nas cordas? Mano, o Brau perdeu respeito, viu? Por quê? Morreu menos gente no show dele que de Taylor Swift. Uhum. É triste pro rap isso. É verdade. É, falei com um cambista lá, ele vendeu por 6 pau, André. 6 pau. Caralho. Caramba. Dá pra comprar uma criança. Cara, é triste morrer no show de Taylor Swift, viu, velho? Não dá nem tempo de se amadurecer. Mas foi antes, né? Então é um benefício, é, né? É. Mas é, teve foi antes do show, né? Pô, e lá onde eu tô... Tá no Twitter já essa piada. Ah, tá. Onde eu tô morando, vai muitos turistas. Aí vira meio que o reflexo do que tá acontecendo em São Paulo. Teve evento de fisiculturismo, tava cheio de maromba lá. Ah, eu tava lá nesse. Teve show do RBD, tava cheio de adultas vestidas de colegial. Parecia um site pornô. Teve o show da Taylor Swift esse final de semana. Eu sei que lá vai ter pelo menos uns 2 velórios. Ah, fiz meu corte. Muito obrigado, pessoal. O Rio está pronto. Chega de falar de shows. É. E ó, 951. A 951 gente... pessoas? Quando a gente prepara quadro, tudo isso, fica menos gente. Aí o cara faz quando uma faz live na vagabundagem, freestyle. Totalmente com qualquer coisa. Com qualquer coisa. Você, o Brasil é... A homofobia pega, né? A homofobia é importante. A homofobia faz sucesso nesse paísão. É. Tem a outra notícia lá do... É um recorde. Que você mandou quase agora, né? Conta, né? Danilo não dá pra... Sim, outra notícia. Qual é? Caio... Ah, uma notícia que a gente comenta notícias. A gente é um programa de notícias, né? Tipo Sônia Abrão? Tipo Sônia Abrão, exato. Informa. Ó, Tântrica aqui. Tântrica mandou um áudio. Opa. Aqui. Eu vou ouvir o que Tântrica falou daqui a pouco. Cuidado com esse áudio do Tântrica. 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 Ó, você. Tântrica, tem que abrir uma promoção aí para as mulheres aí que querem participar. Você que é mulher. Siririca pelo meio. Exato. Se quiser um dedinho de um coroa, um dedinho com artrose, Tântrica. Siririca com artrose. Tântrica, é. Nosso parceiro Silvio Sargenti, cara engraçado, gente fina. Sim, o que foi que tu ia ver aí da notícia? Sim, a notícia. A notícia é a seguinte. Tô bom, buscando aqui na conversa uma história que tu ativa lá. Vai rendendo aí, irmão. Tô procurando. Tá procurando. Pessoal, manda o Pix. Isso aí. A produção. Tem o um QR Code aí acima da cabeça de Cássius. Você pode mandar o Pix com a mensagem que vamos ler, eu acho. Achei a notícia. Achou a notícia? Qual que é a notícia? A notícia é o seguinte: Júnior, da dupla Sandy Júnior, faz sexo com hora marcada. E aqui a chamada. Por que você deveria experimentar também? Aí eu não li como um bom brasileiro. Como um bom jornalista. Sim. Não sabe o que tá falando. E aí, eu tenho algumas opiniões. A primeira: quem é que faz sexo com hora marcada? Puta. Flávio Andrade, na hora que Nil Agra vai embora. Essa é interna, essa aí. Interna, essa é interna. Essa veio diretamente do roteiro, da mesa de roteiro pra cá. Foi nem eu que escrevi, olha como eu sou sincero com o público. Nunca contei todas as piadas que eu conto, eu que escrevo. Essa primeira piada vindo direto do sala de roteiro. De quem foi que mandou essa piada? É um cara. É um garanhão aí. É um garanhão que escreveu. Foi Eduardo, terror das produtoras. Superchat. O Wilson Chagas mandou 10 reais e falou: peçam por favor pro Petri imitar o Léo Lins e o Caião imitar o Daniel Duncan. Aquela novelinha no Taja ficou genial. Pô, interessante aí, hein? Ai, ai, será que eu consegui encarnar o Léo Lins? Eu não tenho imitação do Léo Lins, eu só fiz qualquer coisa. Ele é. Olá, eu sou o Léo Lins, é isso. Não, mas tem que fazer como um imitador profissional. Tem que fazer, pensar uma coisa diferente. Tipo, já imaginou o Léo Lins no sexo? É isso que todo imitador faz. Todo mundo já imita o Silvio Santos, mas eu pensei uma coisa diferente. Ele transando? Vocês já imaginaram o Silvio Santos transando? É isso que como os é cara que faz. É? Eu não sei imitar, tá, não. Tava falando eu tô imitando um imitador. Um imitador. Exatamente. Não, a gente conheceu o Mágico no Sul. Mágico é muito chato. O cara fica Mágico vomitando carta de 3 em 3 minutos. Se você não é o Mr. M, sai do palco. É. Eu quero ver tua mágica. É chato, ele queria mostrar pra gente. Ele é gente boa, gente simpático. Pô, que legal, hein? Acho que eu sei que ele abriu o meu show. Sabe o que eu fiz? Sou Leopoldo, né? É. Ele é legal. Roubei o baralho dele. Foi. Aí quando ele veio fazer mágica pra mim, eu disse, escolhe uma carta. Aí ele escolheu, eu fiz. Ela tá aqui no meio. E devolvi o baralho dele.
A mágica do crime. Mágico é complicado, né? O que você acha de mágicos? Acho gay, em primeiro lugar. Tudo é gay, cara. O cara é de cartola. Não, por isso que não tem mágico negro, pô. Não tem? Não tem. Negro não pode fazer as coisas sumirem. É só carteira. Né? O cara vai tirar um macaco da cartola. Essa não pode fazer no Brasil. Esqueci que eu tô no Brasil. Acabou minha carreira. Que posso ir embora? Fudeu já. Essa em inglês é boa. Essa piada em inglês seria boa. Pera, o cara tá mastigando. Duas coisas que ele não tá consegue. Tá mastigando a carteira? Vai te dar uma carteira. Aí eu tiro um RG daqui. É complicado. Tem macaco, até pra gente que é negro, é um tema complicado de piada. Porque mesmo tem uma piada que a gente faz no show. Pô, baixou o clima bonito. É, velho. Que eu falo assim: sabia que a mulher de Abner trabalha na oficina? Ela mexe com chave de roda, chave de fenda e com macaco aponto pra ele. Essa sempre fica um clima assim. Esse clima aqui, ó. Esse clima que ficou aqui. Que os negros riem, os brancos olham pros negros pra saber se podem rir. As costas suando aqui. Você vai ficar bravo comigo se eu rir dessa? E você que é branco não é pra rir dessa piada, não, meu irmão. Só e o você imitou o Léo Lins e a imitação do Duca. É boa, é boa. Tem piadas que a gente não pode fazer, né, gente? É meio top term, né? É meio câncer terminal, assim. É meio triste o Duncan, né, velho? Ele tem uma cara de paciente de câncer mesmo, Duncan. É, né? É, parece que ele tá na quimioterapia. Mas quem disse que a gente tem essa sorte? É. Quem dera. Coitado do câncer se espalhar ali dentro. Nossa senhora. Pelo menos seria uma vingança pelo que ele fez com a comédia. É verdade. Ali é ruim. Pergunta pro Petri de Daniel Ren. Mandou 10, branco e rico, esse sobrenome é assim, 10,90. Petri, hoje deu saudade do Mário Schwartzman, né? Schwartzman. O que é esse? É aniversário de morte dele? Ou aniversário de Aderiva? Não sei. Será que é? Vamos ver. Ou não, ele tá falando que é tão ruim que era melhor conversar com o Mário. Quem é esse Mário? O cara que foi no podcast lá uma vez, que deu a terra plana lá. Que brigou com você, não foi? É, mas eu entendi, deu saudade. Ali era triste também, né, aquele rapaz? Não entendi. Eu não sei se é a data. Eu lembro que foi no final do ano, mas não sei se é isso. Ó, eu vou ler alguns pics aqui. Olha o climão que o cara deixou. Sara Cristina Amaral falou, manda um beijo pro Petri, só isso mesmo. Primeira coisa, Sara, você é mulher casada, se comporte. Segundo, o Petri também é casado. Mas ele não precisa se comportar que ele não é mulher. É, você tá no seu lugar de traição. Com a nossa tradição masculina, tá tudo bem. Homens traem, mulheres calam a boca. É, exato. Agora que esse negócio de feminismo não pode nem trair mais. É errado. É. Oxe, cara, eu acho ridículo o cancelamento por traição, velho. Coisa mais baixa é tipo, Luísa Sonza. Nossa. Cancelaram o cara porque ele botou gás naquela mulher. É. Ou devia premiar ele porque ele não bateu nela, que mulher chata. De todas as coisas que ele podia fazer com ela, ele traiu. Caralho, faço uma estátua dele. Pois é, isso é um santo, Chico Moedas. Né? É. Não vão dar o presente do Petri. Murilo Felizbino de Oliveira mandou 6,66, tá repreendido. Ah, é verdade, esquecemos, verdade. O presente não, né? O prêmio. Ah, o troféu, né? É, do mais depressivo. Quem tá sem dinheiro? Jean Arthur mandou muito pouco, eu não vou ler. Nuno mandou 24 centavos, eu não vou ler também. 24 centavos é brincadeira. É. Cássio Cardoso mandou 10 reais e falou, perguntem pro Petrola se ele largou de vez o stand-up ou se é só uma pausa temporária, outra. É uma pergunta só, irmão. 10 reais é uma pergunta, vou ler a outra. Acabou, meu. A outra é mais 10. A outra é mais 10. Você largou o stand-up de vez, Petri? É a depressão? Não, eu percebi que eu sou ruim mesmo e eu não preciso fazer isso aí. Entendi. Eu não preciso. Pô, não manda esse recado pros quatro amigos, pô. Eu vou liderar esse movimento pra mais pessoas desistirem também. Ô, você demorou a perceber, hein? Eu não. Eu percebi todo show que eu terminava, eu percebia. Ei, não, assim. A gente foi assistir você ao vivo e eu gostei de algumas coisas que eu vi, velho. De algumas verdade. Coisas. É porque, assim, você, pelo que eu vejo, não é o cara que... É tão engraçado quanto a gente. É. Não, isso aí, você a gente mas assim, aquela lá do Coração da Galinha, eu lembro de... Eu acho que eu gosto dos shows quando eu lembro das piadas depois. E aquela fica na minha cabeça até hoje, velho. Ficou na minha também. Pode pegar.
Pode fazer. Aí tem que ser. Faz isso com o Afonso Padilha, então... pô. Ele tem esse hábito. Eu acho que, assim, de verdade, não é? Eu acho que você tem ideias boas. Mas executa porcamente. Não, acho que é só dedicação mesmo. Não tô chamando você de vagabundo. Eu me dediquei pra caralho pra criar essa da galinha aí. Foi trabalho árduo. Mas eu não. Eu percebi que não vale muito a pena. É muito trabalho pra nada. Pra nada. Mas a arte é nada, meu. Mas aí. Oh, branqueou aí o Brancássios ataca. Tá no Brancássios ataca. É, aquela peruca, eu vou botar tinta branca na cara. Bag surgiu na hora. É, surgiu agora. Então, mas que você falou que não conseguia sentar pra escrever. Eu acho que é aí que tá o trabalho, tá ligado? Eu também não consigo, mas eu sou talentoso. Aí. Mas que tipo de arte você pensa um negócio no banho, aí você anota num caderno, aí você vai num bar, aí você fala pras pessoas, olha a ideia que eu tive no banho hoje, e fica esperando as pessoas rirem. Oh, isso é que muito tipo bom, de pô. Ser humano, ao invés de ter uma CLT, acordar 8 horas da manhã e voltar pra casa às 5, em vez de ser artista, irmão? Não tá vendo que a gente não é normal, então, brother? A arte não vai ser normal porque o artista não é normal. Mas o stand-up em si tem algo específico que desligou, entendeu? Man, sabe que você não gosta mais de stand-up. Ah, sim. O que, o que é stand-up? É um negócio, você escreve uma frase e fala pras pessoas. É isso não, que é stand-up. Não, você escreve uma piada. Não, a piada é uma frase. Ah, não é. Tem uma quebra de expectativa, pô. Isso tem um. Não, tem mas um... é chato. Quebra, é tanta quebra de expectativa que uma hora nem não quebra mais. Não, você também. Sabe. Você tá aí papo de ator. Você tá andando com a galera do teatro, né? Que você tem que passar uns 2 meses no Nordeste. Estuda, né? Mais elevado. Miguel Falabella, um pessoal mais... Chato. Quem estuda é engenheiro, irmão, que levanta um prédio. Isso aí é só Platão, Aristóteles, esses caras de humanos ainda estudaram, meu. Os caras trouxeram alguma coisa pra humanidade. Mas Miguel Falabella, se morrer, não vai dar em nada. É a mesma coisa a gente aqui. Se morrer, a sociedade vai passar de boa. É, sim. Entendeu? Mas ainda assim, a parada toda é a seguinte, meu. A galera insiste muito no... Ah, stand-up é só isso... Vim aqui falar, esses dias eu tava ali, e geralmente quem fala isso, na maioria das vezes, tá se referindo a um estilo de comédia que é baixo, mas quando você vê Bill Burr, você não gosta de Bill Burr? Mas isso é uma coisa também que não tem nada a ver, esses caras fazem outra coisa, a gente fica achando... Aí é que tá. Não, esses caras fazem coisa diferente de você, diferente de mim não faz não. Faz. Não, agora é porque eu tô no começo. Mas com o tempo de carreira deles... Não, o seu é muito Léo Lins ainda. Ah, não é. Não é. Preferiu, aí agora. Você tá me ofendendo. Estamos a 1.005 espectadores simultâneos. Obrigado. É agora o momento, mas essa treta, esse embate tem que continuar. Vamos manter esses nervos aí. Oi? Petri acusa... Abner de Léo Lins 2.0. Léo Lins. Quem tem fama de Léo Lins é você. Não, você que fica inventando vamos que minha mulher me deu gás, que minha mulher é honesta. Vocês ficam aí falando que minha mulher me deu gás, seus filhos da puta. É tudo piada dele aí. Mas eu acho que vocês fazem bem, vocês têm a vocação pra fazer isso. Não, já tem vocês, eu não preciso fazer também. Não pra Léo Lins, não, tô, agora já tirando essa sacanagem. Tá vendo que o que pega no calcanhar da gente é isso. É, mas é meio Léo Lins ainda de vocês. Ô, difícil, cara. Não, pô, Léo Lins. Você passa todo o limite do mundo. É meio setup punch, regra de 3, é meio... Mas, man, é isso que eu... Ah, porque é gordo, porque eu transo. Eu vi vocês falando alguma coisa desse tipo, assim, de... Tipo, tava você no corte, acho que era o de Alorino, É sua esposa também. Foi no Tarja, né? No Tarja, eu vi esse corte. Man, não existe forma de arte nenhuma sem estrutura. É isso que eu não entendo quando vocês criticam a estrutura da piada. Mas precisa ser a mesma sempre? Não, a mesma regra é uma coisa. Regra de 3, você dá punchline. Man, se você... Roteiro de filme, o mais genial que tem vai ter o arco do herói. O mais genial que tem. Se você pegar o... Tipo, um ou outro vai... Até o que foge disso, tipo filme de arte, que é anti-estrutura, sim, todo mundo faz anti-estrutura. Mas aí você quer comparar stand-up com arte de verdade. Mas stand-up é, embora tem que manter essa vibe de que não é. Stand-up é a ralé do mundo, cara. É a pior arte possível. É qualquer Zé Mané faz. Não, qualquer Zé Mané. Não. Qualquer Zé Mané faz o que faz aí no Brasil. Exato, qualquer Zé Mané faz. E você por que você não conseguiu fazer? Você que tá assistindo aí, você pode fazer também. Vai lá e faz. Faz mal, mas fazer como os bons fazem, né? Poucos fazem. Que bons. Você acabou de falar que você é ruim fazendo e você tá dizendo que qualquer Zé Mané faz. Exato, pra tu ver, eu consegui fazer pessoas rirem. Aqui no Brasil, É porque o Brasil é foda, mas aqui no Brasil de bom, que falando só do... Sem querer zoar. Quem? De bom só acho eu e Abi, né? Eu tô mal. É isso aí mesmo. Mas do fundo do coração, não é piada não. Ele tá falando sério. Eu tô falando sério. Eu, Abi, né? Tipo assim, que fez muita diferença pra mim foi Danilo e Rafinha no passado.
Só que, tipo, até os caras que eu admiro, eu acho que eu sou melhor que os caras, entendeu? Então, tipo assim, no Brasil é complicado. Agora eu sei que eu não tô no nível de Dave Chappelle. Mas eu sei que eu posso chegar daqui a 10 anos. É, e a gente também vê que qualquer um... Que não vai chegar. Vou chegar. Vou apostar que não vai chegar. Valendo. Não vai chegar. Vou chegar. Não vai. Véi, e qualquer um que tá no chat também pode chegar, pô. É por isso que vocês brancos ficam todos fodidos, velho. É. Eu acho que no vídeo a gente tá com a cor bem parecida, pô. Olha lá. É. E agora, é porque Abner é pardo, né? É porque eu sou pardo. É, eu também, pô. Então... tem um pouco de degradê aqui. Olha lá. Eu sou mais branco. Você é o mais branco, Abner. Eu sou mais branco que eu tô na luz aqui na minha cara. Do lado do... Eu sou retinto. Então, eu fico desse lado aqui negro e desse lado aqui branco. Eu sou retinto. Embora a Abner tenha mais cara de ladrão do que eu. Parece o Kanye West. A Abner parece aquele DJ, como é o nome? Clayton Rasta. Clayton Rasta. É. A Abner vai mais pro Clayton Rasta, eu sou mais Kanye West. Eu sei que eu... Um minuto pro fim da live. Mas sim, vou... Tem fim? Vamos terminar. Ó, deixa eu falar uma coisa pra você. Não, mas pera aí, o YouTube derruba? Ah, o prédio fecha. Deixa eu falar uma coisa pra você. Quanto você paga aqui pro prédio fechar de madrugada? Sim, o meu também é, mas tá aberto lá. A gente pode ir pro meu estúdio gravar se vocês quiserem. Gostei, gostei do convite. Se for mais barato, a gente vai. Se for mais barato, a gente vai. Deixa eu falar uma coisa. De conversa. E tem uma coisa a ver com você, deixa eu falar um sério. Fala. Se você andasse mais com a gente, você ia melhorar sua comédia e você ia mudar sua zona de stand-up. Aí você ia ser pardo. Agora eu digo pra você, porque você tem o que precisa, que é agressividade. Você só tem muita viadade, só tem muita viadade que você tem que andar com negros pra tirar isso. Eu tô me sentindo no filme do Rock Balboa. É. Sabe por quê, man? Porque quando junta eu, Abner, os caras de Denis e Jean, de Araraquara, todo mundo com a mesma vibe, a gente cria, produz coisa e a gente recupera aquela vibe do... O pessoal fala muito do pânico, do Germes e Renato, de coisas que Germes realmente... Germes e Renato. Essa é boa, Germes e Renato. Germes e Renato. Uma boa paródia, né? Isso. Você acha que você não tá um pouco com a cabeça na lua, assim? Não. Um pouco arrogante? Não, tô não. Tô sendo honesto. A gente já teve isso. A gente já teve essa fase também. A gente teve essa fase. Mas a diferença é que a gente é bem mais engraçado que você. A gente fez várias... Essa é a diferença... A nossa se justifica. Então, a diferença é que a gente não tem a tristeza que vocês têm pra parar a gente, pô. Mas devia ter, se, pô. Não tem, não, se alguém pergunta assim... E aí, Petri? Pra terminar, bota aí. Bota aí. Cara. A falta de bota a enquete aí. Bota a enquete. Você acha que os gênios siameses vão entrar em crise existencial como o saco cheio? Man. Você vai ver, olhe vai bem, ver. Olhe bem. Se vocês... Primeiro show que você lotar, aí você vai ver. Vou... A mesma coisa. Mas? A mesma coisa. A gente criou uma coisa do nada, sem ter apoio de ninguém, chegou até aqui. Imagina quando um a gente piano? Vai... Bota um piano aí que vai chorar o não, passo. Imagine quando a gente tiver uma estrutura. Não, é coitadinho não, é mostrando que eu sou... Eu tô dizendo o tempo todo que eu sou bom aqui. Que estrutura? Estrutura de dinheiro. É um palco e um microfone, não, acabou. Não, comédia não é só isso pra claro gente, não. Que é. Comédia não é só claro isso, não. Que é. O cara fazer esquete, o cara é muito, fazer. Você tá romantizando uma parada. Demais da comédia. Não. Eu não. Posso ser triste, mas vocês são muito românticos da comédia. Não, você tá muito romântico. A gente é eu vou bicho acabar solto. Com o teu sonho. Não, até não o fim dessa live. Você vai abandonar vai essa porcaria e você vai fazer coisas boas da vida. Nada, man. Faz podcast. A gente já ficou com pouco dinheiro. Podcast é maneiro. Não. Não, a cena de comédia precisa da gente. Não dá uma coceira assim, tipo, eu vou começar a fazer o L e fazer o humor do bem pra ganhar dinheiro. Não, cara, o que mais me aflige é medo de ficar ruim, ficar sem graça. É esse o medo que eu mais tenho. Falta um pouquinho de consciência. Não. Pior que eu queria que fosse verdade, mas não, eu sou muito bom. Velho. O cara é impenetrável. Espectadores, sim. Cara, e pior que só tem que ter essa confiança mesmo. E não é conversa tem de coach, não é conversa de coach, não é querendo fazer um personagem. A gente teve uma vez, a gente saiu do comedy, aí os caras pediram pra fazer uma lista de... Juntou 5 comediantes, faça uma lista dos comediantes que você mais gosta no Brasil. Aí eu botei, eu e Abner, logo no começo. Quem tu botou em primeiro? Hã? Quem tu botou em primeiro? Teve outro me botou também, outro não, comediante me botou. Quem botou em primeiro? Ah, tu fez uma lista ou alguém fez uma lista? Cada comediante que tava na mesa fez uma lista. Você fez uma lista? Eu fiz você eu, Abner... Tu em primeiro e depois ele. Não, eu sempre sou o primeiro em tudo na minha cabeça. Entendi. Entendi. Aí o que é que acontece? Teve um comediante que colocou eu e Abner na lista e os outros não botaram. Eles estavam olhando pra mim com a cara, meio que vocês olharam assim, assustados. Como se eu estivesse fazendo um personagem. Eu não tava afim de fazer graça. Falei, velho, eu acredito nisso. É, mas tá certo. E eu acho que essa tua mentalidade vai te levar pra esse lugar que você acredita que você pode ir. Eu tenho certeza, se eu pudesse apostar,
Você vai chegar lá. Ô, tu acabou de apostar que não ia conseguir. Ah, tá brincando. Tá vendo como você é fácil de ser contestado? Tá brincando, pô. Assim como eu não acredito que Dave Chappelle é um cara de outro planeta, eu não acredito que eu sou um cara de outro planeta. Aí que entra a minha humanidade. E eu acredito que você, Caio, qualquer um que se dedicar pode fazer algo melhor do que tá aí. Porque o que acontece aí no Brasil é uma merda. E eu acho que quem tem essa mentalidade diferente, porque o comediante não consegue ser engraçado o tempo todo, mas consegue ser interessante se quiser. É, isso é verdade. Se tem essa diferença, é melhor do que... É porque eu tava mulher, rola. Vida de pobre. Vida de pobre. Puta que pariu, os mesmos assuntos sempre. Então, o que eu tô dizendo no fim das contas é, a gente pode fazer uma comédia diferente. Mas o que é diferente? Porque você acha que uma hora também não enche o saco de querer fazer uma comédia diferente? Sim, enche o saco, sim. E aí os assuntos repetem, você tá sempre querendo provocar o politicamente correto, sim. E tal. Acaba caindo nesse buraco também. Sim. Mas acho que o foco da gente não é só fazer uma comédia diferente, é fazer uma comédia engraçada. Esse é o foco. Foi embora. Desistiu. Tá monarcando. Que papinho, hein, Felipe? Respeitar a nossa... É que o povo que não tem sonho, ele não consegue se conectar com a gente. Isso. Nesse papo agora. E por isso que tem Bruna Luiz aí, porque vocês são burros. Você quer que a gente fale de cu? Vamos falar de cu. Cinco vai minutos ver. Aqui. Cu. Abre cu. Fila de piadas. O sogro. Vai ser divertido. É, fala do sogro aí, que a audiência sobe. Mas é isso. Mas é realmente, falar disso é demais, é chato. Puta, falar de comédia sério é chato, né, gente? É chato. É chato. Vamos voltar a falar de estupro, que o clima... Oi? Eu saí aqui, como é que volta? Porra, você... Eu também, o microfone desliga. É só abrir e voltar. Olha o Cássio dando voz pra mulher. É? Ensinando a mulher a ter voz. Eu não sou machista com minha mulher, não, pô. Só sou machista com as outras. Com minha mulher eu sou legal. Olha que clima bom. Falar de stand-up é sério. Stand-up é... Cássio vai fazer o Pedro voltar, o povo tá acreditando já. Faz a campanha. Ô, tu acha mesmo que tu não volta? Não, ele também já veio com esses papos, só que o papo dele é: ai, vou parar de fazer stand-up pra me dedicar a uma missão na África, evangelizar. É, eu quero falar. Esse é o papo dele. Ah, vai dormir, quer falar de mim. Tá vendo? Quer falar de mim. É Brancássios, pô. É Brancássios. Eu vou parar, meu. Eu vou parar. Até Jesus tá triste com você agora. Deixa que eu cuido dos caras aqui, velho. Faz seus textos. Tem coisa que vale mais a pena do que a comédia pra eu ganhar dinheiro, pra eu ser bom. E a África então é pra fazer piada Edson. Sobre. É, oi? É fazer piada, chegar pros africanos. Esses dias eu tava comendo um pedaço de bife, ninguém vai entender nada, velho. Vai ser triste. Foi na praça de alimentação ontem? Eles já vão rir porque é uma ironia, né? É. Mas que tristeza contagiante. É, porque a gente trouxe dois brancos, é. Sempre termina assim. Mas você sabe que no sul eu não sou branco, né? Não? No sul, na escola, me chamavam de índio. Você é índio? É. Os caras então, são racistas mesmo, hein? Então, assim, eu lancei a parte do drama, né? E chega uma galera muito com esse papo de não sul, no sul não ser branco. É. E realmente tem uma galera assim que não que pra gente, a gente olhar e dizer é branco, mas não é considerada lá. É. Só é pra... que o branco lá é branco, é assim, é essa luz aqui, o branco lá. É um branco Ana Hickman, branco... É, exato, velho. Isso é uma frase que a gente viu no interior lá, que é uma frase de branquelas até, mas tem umas brancas lá com a bunda de negra, véio, umas brancas com bundão, velho. É, no sul eu não imaginava que ia ter mulher com corpo... Eu tô brincando mesmo, não tem nada a ver. Já era pra ter encerrado. Ó, o garanhão que o Bambam da comédia, aquele medo da mulher aqui. Já era pra ter encerrado. Rebeca, é só análise anatômica, tá? Não, pô, mas no sul eu não imaginava não que ia ter mulher assim com corpão não gostosa, eu precisava que era aquelas brancas Barbie mesmo, sequinha. É. Não é não, Petri? Eu não lembro. Faz tempo que eu não, então, que eu não vou pra lá. Que a minha mulher deve estar vendo também. Fica na minha aqui. Eu, quando vi as mulheres lá brancas com corpo de... Não, assim, análise anatômica. É só análise anatômica. Quando eu vi... análise anatômica. Quando eu vi as brancas com corpo de negro, eu entendi os assediadores um pouquinho. Eu tive empatia por eles. Dá vontade de você falar... Dá vontade. Um assovio só, né? Mas, tipo assim, você deu só um assovio? Não, dá vontade de pegar uma CG Titan 150, passar pra dar um tapa na bunda e sair pelo mundo. E elas estavam trabalhando, né? Então. É o melhor momento pra assediar, né? É no trabalho. Eu tava falando isso em outra live, pô. As mulheres do McDonald's trabalham no McDonald's bonita. Em Maceió, a mulher do McDonald's faz você perder a fome. São Paulo é assim também. Mas isso é do Sul, você tá dizendo? Do Sul, cara. Você já foi lá? Já assediou alguém lá? Não, eu fui lá, mas eu não lembro disso. Nem notei muito na época. Não, vou fazer um turismo sexual lá. Você nota que tem muita loira, isso aí você nota. Você nota que tem... Que é um outro tipo de beleza lá. Vamos ser honestos, né? Você vai no sul, você percebe que
Arthur Mamãe Falei não é tão mal assim. Não. Você entende um pouquinho aí. Você compra o lado dele na briga. É. Mas... Ah, pode falar, meu amigo. Não, só ia perguntar. E tu se considera branco? Acho que eu sou normal, né? Racista! Que alguém poderia... Eu sou a raça pura, né? Petri é meio índio. Eu sou normal. Eu os outros são anormais. É, eu não sou um mutante, não. Essa frase merece fechar. Vamos fechar a live, que ninguém vai conseguir uma frase melhor que essa. Sara Mônica. Pessoal, essa live você só conseguiu ouvir essas coisas graças a Sara Mônica. Nossa patrocinadora é Sara Mônica. A gente tem um desse lá. Vocês têm lá? A gente tem um que é de plugar no celular e você coloca cabo XLR. Mas vocês compraram, né? A gente Sim. comprou. A gente e é muito graça. Bom, né? É bom. A gente deu um pau lá. Não foi muito bom. Não, mas aí o problema... Não. Foi bom, sim. O dele foi cópia, o nosso é original. Sara Mônica. E aí, pessoal, você tem Parece um cupom... Nome de pobre, né? É, o nome não é realmente... Vamos ser honestos, mas... Ô, Sara Mônica. Vamos lá buscar o Sara Mônica. Desce daí, Sara Mônica. A marca é muito boa, o nome não acompanha realmente, mas a marca é perfeita. O povo quer ser chique, né? É melhor você... Petri, eu vi o Petri imitar o Léo Lins e agora o Paulo Gustavo. A Sara Mônica, apesar do nome não ser tão chamativo, tem o melhor produto pra você. Pare com isso, não pode começar a comer assim começar, não. Eu vou casar com a Sara Mônica. Vamos recomeçar. Sara Mônica, esse nome de puta... Pera aí. É que parece mesmo. Pera aí, pô. Sara Mônica, 28 Sara anos, Monique, né? Brasília. É. Sara Mônica. Sara Mônica, travesti. Você quer ter desconto no programa? Use o cupom GÊNIOS e aí você ganha 7% de desconto. Por isso que o microfone Monique. É nesse formato. É uma homenagem aos travestis. Pronto, se lacrar é bom pra publicidade. Sara Mônica é a única marca de microfone que apoia o gênero neutro. Isso. Compre Sara Mônica. Não, o nosso público é machista. E uma não, mas vocês estão querendo converter esse público machista, pô. Para as coisas boas. E a Sara Mônica está ajudando o público de vocês, que é preconceituoso, a deixar de ser. É verdade. Quando ele pegar esse microfone na mão e sentir a qualidade do áudio, ele vai deixar de ser transfóbico. Vou fazer duas publis. Tentei salvar aqui, mano. Para você que é homofóbico. Comprando o microfone da Sara Mônica, você se sente o próprio Silas Malafaia. Para você fala que bem, é gay. Fala alto. Fala suas barbaridades e tem a melhor qualidade de áudio do Brasil. A Sara Mônica é uma empresa que veio de fora e está contagiando o mercado. Isso mesmo. Compre o microfone da Sara Mônica porque, além de ser bom, ela apoia a comédia do Gênio Siameses, esses dois negros que fazem humor de verdade e são muito perseguidos no Brasil. Isso mesmo. Se tirar o patrocínio por causa dessas piadas, não compra a Sara Mônica. Exato. Se tirar, eles são racistas. Agora tem que ficar até o fim. Se tirar o patrocínio da gente, faça que nem o pessoal fez com o Porta dos Fundos, joga coquetel Molotov na faca. Inclusive, nesse momento é bom lembrar que a Bway tirou o patrocínio. Então já sabe, Molotov. Faz o Wizard que é melhor. Baixa o Dolingo. CCAA. Exatamente. Oh, e a Sara Mônica está disponibilizando um cupom de 7% de desconto para você que usar lá o cupom GÊNIOS. E mais de 10% de desconto para você que pagar à vista. Ou seja, 17% de desconto. O tamanho da rola de um travesti. Exato. Tava indo bem, pô. Enfim. O desconto do trabalho. Ajuda a gente, velho. Compra a desgraça da... A desgraça da Sara Mônica, não. Ajuda a gente. E compre a Sara Mônica. Eu vou fazer um em casa pra postar nos stories. Pessoal, Sara Mônica. 7% de desconto usando GÊNIOS, sem acento, tá? E mais 10% se você comprar à vista. Ou seja, quase 17% da Sara Mônica. Vai, convida. Fala aí que a Sara Mônica é bom. É, Sara Mônica aqui, ó. Tô com a. Com a tornozeleira eletrônica aqui. Sara Mônica. Pra você, presidiário, sair em grande estilo pela rua aí, pegar uma. Boa. Pegar uma mulher com estilo. Você que tá atrás de um pager, também é pager. Sara Mônica faz pager, também mandar SMS pra sua mãe aqui, ó. Boa, boa. Todos aqui apoiamos a Sara Mônica, então compre. Ah, tá, verdade. Você aí da Penha, que quer botar uns dentes de artista, você escolhe se quer natural ou muito branco pra ficar parecendo um funkeiro. Gabriel Vinícius, da Clínica GVO. Uhul.
Exato, exatamente. Gabriel Vinícius, se você quiser fechar lentes de resina no preço legal. Pedro Vitor Design, o nosso designer que faz as artes daqui. Ah, tá bom. É. Mas é lente esse dentista aí? É o quê? É lente de resina. É lente de resina. Vocês têm? Tenho. Eu não tenho não, meu é natural. Parece natural, né? Esse é o segredo. Ele alinha ou só põe resina? Ele alinha. Ele reforma seus dentes, né? Ele pega um dente que tá ruim e ele vai. Tipo Luciano Huck. Mas põe resina. Fazer um clareamento dental aqui. É, ele faz também. Café e cigarro. Ele faz também clareamento. Faz também. Bom, vou procurar. Como é que é o nome dele? Gabriel Vinícius Odontologia. Vamos fazer? Não pega esse nome, né? É GVO. É o nome, né? Gabriel Vinícius. É. Não tem nome de dentista. Não, a clínica é GVO, pô. A clínica é GVO. GVO, coisa. É, mas por nome não quer dizer nada, médico. Roger Abdelmaci. Parece esse um cara que cuida bem de você. Esse nome é bom. Durma perto dele. Esse nome é bom. Vocês estão ligados que é Roger Abdelmaci, né? O coroa que comia a paciente quando dava sedal. Dopada. Dopada. Mas é que o nome também é bom demais. O nome você é confia bom. Nesse médico. É, Abdelmaci, ó. É. Agora Gabriel Vinícius. Abdelmaci. O cara, É mais Uber, né, Gabriel Vinícius? É mais vergonhoso ser estuprado por Gabriel Vinícius do que Abdelmaci, né? Numa clínica. Botando resina no dente. Aí a boca aberta lá, o cara. Pessoal, os nomes não são tão legais. Mas todos os nossos patrocinadores. Que mais que são tem? Legais. Pedro Vitor Design. É normal. Pedro Vitor Design. Pedro Vitor Design. É só nome composto essa porra. É Cássio Zogro. Os trabalhos são bons. Os nomes. Nem tanto. Exatamente. Exatamente. Foi. Muito obrigado a todos. Valeu, não, Petri e Caio, pela presença. Valeu, valeu, se despedirem, tem um recado final aí, falar alguma coisa, redes sociais. Ah, acessa Saco Cheio TV. Obrigado. É. Boa. Ah, quer um patrocinador legal pra gente? PagSeguro. PagBank. PagSeguro é bom. PagSeguro é bom. PagSeguro é bom. Tá com dinheiro de Petri até hoje. Usa o dinheiro de Petri pra patrocinar a gente. Preparação histórica, né? Deixa eu divulgar meu canal aqui. Eu tô fazendo reportagem na rua, entrevistando a turma. E tô postando meu canal lá, é Caio Delacqua. Deve estar na descrição. Pois, é engraçado, velho. Engraçado. Eu queria ter essa. Vocês gostaram? Sim, sim. Valeu. Assim, eu. Mas vai estar. Vai estar depois. Não cheguei a assistir no YouTube, mas os cortes que eu vejo no Instagram do. Aquela piada do. O cara que se matou, pô, que a gente falou aqui. Ah, sim, do Kurt Cobain, do que eu falei que... Não foi do que o Foo Fighters. Só existe pelo mesmo motivo que existe... Exterminador do Futuro. É, porque teve uma shotgun. Pô, tu sabe mais a piada dele que ele. O time foi uma merda. É, o time foi ruim. Ele trocou shotgun por espingarda. Espingarda tá mais engraçado. Tu é boa piada. Tu copiou essa também? Vão no meu stand-up. Pô. Ei, tem uma minha que bate com o Bilban, tá ligado? Uma como piada é? Minha, só que a tem minha um especial de comédia dele todo que bate com o do Bilban. Qual? A Bilban não fala a diferença de não é não, não e não, que ele fala. Sim. Que tem um... Só que ele essa? Faz o todo, a minha é online, eu faço... A explicação do cara que copiou, mas não quer admitir. Uhum. A minha é assim. A dele é mais longa, a não, minha a é só longa. Pegar uma frase. Assim. A dele é em inglês. A minha é mais engraçada também. Qual que é a tua? A minha... Vai encerrar, vai. A minha é tipo assim, mulheres, eu sei que não é não. Mas tem o não e o não. Igualzinho. Às vezes eu fico na dúvida, por isso que eu só paro no socorro. A minha sim. A minha é melhor. Cara, vai pra outro lugar. Vai pra outro lugar. Tá vendo que tá diferente? Ah, tá. Eu achei que era naquele naipe. Como diria Chris Rock? Aí vai. Não. A minha, às vezes eu fico na dúvida, por isso que eu só paro no socorro. A diretora tá mandando encerrar. A Rebeca tá desesperada ali. Já ficar preso no estúdio. Vamos ficar a noite inteira aí gravando. Vamos ficar. Que horas abre o prédio? Ah, é? É uma hora só que ele fecha. Uhul, pessoal! Ah, você cobra o taxímetro dele. É. E aí você mente que o prédio fecha. É. Não, cara, não. Pessoal, você... Não, cara, encerra mesmo. Tchau, até a próxima semana. Semana que vem estamos no estúdio do Saco Cheio TV. 3 horas. Pode ficar lá a noite inteira, ó. Valeu, rapaziada. Obrigado, galera. Valeu obrigado. Valeu. Saco Cheio TV. Valeu. Tamo junto. Tchau. Valeu, irmão. Uhul. Gil Lisboa. Viva!